Borboleta monarca, ao se descobrir livre, livre como a vida deve ser, mutou-se, encasulou-se e surgiu como borboleta anarca. Depois da revolução, a revolução continua. Depois da revolução, a revolução continua. Depois da revolução, a revolução continua. Operação de Taiwan, o Paga Milhão Rio de Janeiro. Louco, favela, se não há justiça para o pobre, se não haja paz para os ricos, que luta cansada de patifaria virou. Traficante de informação, quando se bate se mexe. O que é que é?
Pedro, pega a Bilo, a rei amarela e preta, ocupa a casa de João de Barro. Ocupe, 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 ocupar, resistir e produzir. Pede a Bill, aranha amarela e preta, ocupa a casa de João de Barro. Aranha amarela e preta, ocupa a casa de João de Barro. Aranha amarela e preta, ocupa a casa de João de Barro. Yeah.
Quando os de baixo se mexem, os de cima caem. Gritou José Lice, depois de participar de uma movimentação contra a opressão militar, que vinha sofrendo a ocupação, faça você mesmo, na tentativa de deselejá-lo. A Bíblia no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. A Bíblia no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. A Bíblia no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. Calço de mesa. A Bíblia, no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. A Bíblia, no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. Calço de mesa. A Bíblia, no pequeno quarto de Nanu, calço de mesa. Ao caminhar por entre as páginas da Bíblia, a pequena praça pejoriza de tanta dor e sofrimento. Ao caminhar por entre as páginas da Bíblia, a pequena praça pejoriza de tanta dor e sofrimento. Ao caminhar por entre as páginas da Bíblia, a pequena praça se vigoriza de tanta dor e sofrimento, de tanta dor e sofrimento. Liberdade, liberdade, liberdade. Prédio ia caminhando pela empresa. Prédio ia caminhando pelas ruas com o pensamento em seus amigos. Ed, caminhando pela gaiola, com o pensamento em seu amigo. Dias depois, Fred, caminhando pela rua, com o pensamento em seu amigo. Ed, caminhando pela floresta, com o pensamento em seu amigo, voava livre. Sua pequena floresta que resta.
Deveres, inesperantes, vagalumes. Juntos solidarizados. Besouro rinoceronte, vagalume, voaninha de sete pontos, solidarizavam-se e para libertar a mutuca. Médico, pedreira, psicanalista, colideiro do resto de feira, o poeta, amante, minha docente, funk, descobriu-se que os corvos já são melhores da mente. A sociedade em que vivemos não lhe permite ser uma flor elete nesse mundo de falas ignorantes. Acabar de ver com o juízo de Deus. Peça radiofônica de Antonin Artaud.
Escrita nos anos 40 pelo dramaturgo e teórico de teatro francês, ela já foi censurada. Ao tomar conhecimento do conteúdo da peça radiofônica, o diretor-geral da Rádio France, Vladimir Porcher, vetou a transmissão da obra. Foi em 1948, quando a peça seria interpretada pelo próprio autor Antonin Artaud e sua equipe de produção. Artaud viveu de 1896 a 1948. Polêmico e contestador, o francês definiu sua própria obra como teatro da crueldade. Ele recusava a tradição ocidental e defendia um contato violento entre ator e público. Segundo os estudiosos da obra de Artaud, a peça radiofônica Para Acabar de Vez com o Juízo de Deus foi a que mais se aproximou de suas ideias sobre o teatro da crueldade. No Brasil, a peça radiofônica foi mostrada somente 3 vezes. Em Londrina, a iniciativa parte de um grupo de 8 estudantes da UEL, dos cursos de artes cênicas, artes plásticas, história e filosofia. Eles levaram 6 meses para fazer a montagem, de 22 minutos. A interpretação da peça radiofônica Para Acabar de Vez com o Juízo de Deus, de Antonin Artaud, com o grupo Íncubo Súcubo, de Londrina, você ouve agora. Quem sou eu? De onde vem? Quem sou eu? Sou Antonin Artaud. Um corpo de onde vem? Jamais poderás esquecer. Sou Antonin. Quem sou eu? Quem sou eu? De onde vem? De onde vem? Sou Antonin Artaud. Sou mal de 10 mil como só eu sei. Imediatamente verás este meu corpo. Imediatamente verás este meu corpo. Meu corpo. Que jamais poderá 10 mil formas notórias. Que jamais poderá. Um corpo novo. Que jamais poderás esquecer. Para acabar de vez com o juízo de Deus. Tive ontem conhecimento de uma das mais sensacionais práticas das escolas públicas americanas, daquelas que contribuem para que esse país se considere na vanguarda do progresso. Mas talvez não passe de um boato falso e de uma dessas intrigas divulgadas entre a pia e a privada na hora das refeições mais uma vez devoradas. Parece que entre os exames ou provas aplicados a uma criança que ingressou na escola pública, existe um chamado teste seminal, ou do esperma, o qual consiste em recolher dessa criança recém-chegada um pouco do seu esperma, a fim de introduzi-lo numa proveta e obter material para todas as experiências que possam vir a ser feitas. Cada vez mais os americanos acham que tem falta de braços e de crianças, ou seja, de soldados. E por todos os meios possíveis pretendem fabricá-los, para todas as guerras planetárias que posteriormente possam vir a travar. Guerras destinadas a demonstrar pela força esmagadora a supremacia dos produtos americanos. Torna-se então necessário produzir, substituir a natureza, criar novos campos de atividade para instaurar o reino dos falsos produtos fabricados, ignóbeis, sintéticos. E a bela natureza verdadeira cede vergonhosamente lugar a todos os produtos de substituição. O esperma de todas as fábricas de fecundação artificial se excederá na produção de exércitos e navios de guerra. Acabaram-se os frutos, acabaram-se as árvores. Acabaram-se as plantas medicinais e os alimentos. Agora, são produtos de síntese. Atmosferas são extraídas à força de uma natureza, que da guerra só conheceu o medo. E viva a guerra, não é assim? Pois, é claro, com tudo isso, é a guerra que os americanos preparam e vão passo a passo preparando. Essa maquinagem é defendida da concorrência com soldados, exércitos, aviões encouraçados. E daí, esse tal esperma em que os governos da América tiveram o descaramento de pensar. Eu não pensava que os americanos fossem assim um povo tão guerreiro. Quem vai à guerra, dá e leva. E eu vi uma quantidade de americanos na guerra, mas sempre covardemente escondidos atrás de tanques e aviões, que lhes serviam de escudo. Vi máquinas lutarem intensamente, mas só lá muito ao longe, no infinito, os homens que as conduziam. Perante esse povo, que dá de comer aos seus animais as últimas toneladas de morfina autêntica que ainda restam, prefiro o povo dos Tarahumaras, que deitado por terra, come o delírio que lhe deu a vida,
devora o peiote rente ao chão à medida que ele nasce e que mata o sol para instaurar o reino da noite escura, rachando a cruz para que o espaço do espaço jamais possa vir a encontrar-se e a cruzar-se. O rito do sol negro. Mesmo ao fundo da encosta amarga, cruelmente desesperada do coração, abre-se a clareira das feixes. Lá mesmo ao fundo, como que encravada na terra amarga, desencravada do imundo abraço da mãe. A terra. O rito é o novo sol a passar por sete pontos antes de explodir no orifício da terra. E há seis homens, um para cada sol, e um sétimo homem, que é o sol cru. Vestido de negro e carne viva. Este sétimo homem é um cavalo com um homem. Mas o cavalo é o sol, e não o homem. No dilaceramento de um tambor e de uma trombeta longa, estranha, os seis homens que estavam deitados, tombados no chão, brotam sucessivamente como girassóis, como sóis, solo girando, lotos d'água. E a cada um que brota corresponde o gongo mais e mais sombrio e osso do tambor. Até que de repente se veja chegar, com a rapidez de uma vertigem, o derradeiro sol. O primeiro homem. O cavalo com um homem nu, totalmente nu e virgem. E na descida vem em movimentos circulares. E o cavalo de carne e sangue espanta-se e caracoleia sem parar no alto do rochedo, até os seis homens serem cercado a seis cruzes. Parando de rodar, eles arrancam as cruzes da terra. E o homem nu sobre o cavalo ergue uma enorme ferradura que num golpe encharcou em sangue. O rito é justamente a abolição da cruz. O rito é justamente a abolição da cruz. A procura da fecalidade. Onde cheirar a merda cheira a ser. O homem podia muito bem deixar de cagar, deixar de abrir a bolsa anal, mas preferiu cagar. Assim como poderia ter preferido viver, em vez de consentir em viver morto. É que para não cagar, teria que consentir a não ser. Mas ele não foi capaz de se resolver a perder o ser. Isso é a morrer vivo.
Existe no ser algo particularmente tentador para o homem. Algo que venha a ser justamente a merda. Para existir, basta abrir mão de ser. Mas para viver, é preciso ser alguém. Para ser alguém, é preciso ter ossos. Não ter medo de mostrar os ossos. E arriscar-se a perder a carne. O homem sempre gostou mais da carne do que da terra dos ossos. É porque só o que havia era terra e madeira de ossos. E ele viu-se obrigado a ganhar a sua carne. Só o que havia era ferro e fogo e merda não. E o homem teve medo de perder a merda. Ou antes, desejou a merda. E para isso sacrificou o sangue. Sacrificou o sangue para ter merda. Para ter merda quer dizer carne. Ali onde só havia sangue. E um ferro velho de ossadas, onde nada se ganha a vencer, mas onde só restava perder a vida. Só restava perder a vida. Perder a vida. O homem recuou e fugiu. E os bichos o devoraram. Não foi uma violação. Ele se prestou a esse obsceno banquete. Tomou gosto por isso. E aprendeu a fazer-se bicho e comer sua ratazana com toda a delicadeza. E a que se deve o asco pela imundice? Deve-se ao fato de o homem ainda não estar formado? Ou ao desejo de conservar-se eternamente? Deve-se ao fato de o homem ter um belo dia concebido a ideia de mundo? Dois caminhos se apresentavam. O do infinito lá de fora e o do ínfimo dentro. E ele escolheu o ínfimo dentro. O ínfimo dentro. O ínfimo dentro. O ínfimo dentro, onde basta apenas pressionar o pâncreas, a língua, o ânus ou a glândula. E Deus. O próprio Deus pressionou o movimento. Será Deus um ser? Se é, merda. Se não é, não é. Ora, ele não é. Ele não é. A não ser como um vácuo que avança sobre suas mil e uma formas. Cujo símbolo mais perfeito é o desfilar de um incalculável número de chatos. Teria o senhor Arthur enlouquecido? E a missa, então? Eu renego o batismo e a missa. Não existe ato humano que no plano erótico interno seja mais pernicioso do que a descida do pretenso Jesus Cristo sobre os altares. Ninguém acredita em mim? Já posso ver a plateia dando as costas. Mas esse tal Cristo é aquele que diante do percevejo Deus aceitou viver sem corpo. Aceitou viver sem corpo!
Uma multidão descendo da cruz que Deus julgava ter crucificado se revoltou. E coberta de ferro, de sangue, de fogo e de ossadas avança, desafiando o invisível, a fim de acabar de uma vez por todas com o juízo de Deus. Acabar de uma vez por todas com o juízo de Deus. Põe-se a questão de... O que é grave é sabermos que depois da ordem deste mundo existe uma outra. Que outra? Não sabemos. O número e a ordem das suposições possíveis é neste campo justamente o infinito. E o infinito que é? Não sabemos exatamente o que seja. É uma palavra que nós usamos para designar a abertura de nossa consciência diante da possibilidade desmedida, inesgotável e desmedida. E o que vem a ser exatamente a consciência? Não sabemos. É um nada. Um nada que usamos quando não sabemos algo para designar o que desconhecemos. E então falamos em consciência pelo prisma da consciência quando há 100 mil outros prismas. Então? Parece que a consciência está em nós ligada ao desejo sexual e à fome, mas poderia perfeitamente não ter qualquer ligação com isso. Dizem, é possível dizer, há quem diga que a consciência é um apetite, o apetite de viver. E imediatamente, junto do apetite de viver, o apetite de comida, imediatamente nos vem ao espírito. Como se não houvesse gente que come sem ter fome e gente que tem fome. Pois também isso acontece, ter fome sem apetite. Então? Então, o espaço do possível surgiu-me um dia como um grande peido que eu tivesse dado. Mas nem o espaço, nem o possível sabia eu exatamente o que fossem. Nem isso sentia necessidade de pensar. Eram palavras inventadas para definir coisas que existiam ou não existiam frente à urgência de uma necessidade. Há de suprimir a ideia e o seu mito, e em seu lugar manifestar a explosiva necessidade de dilatar o corpo da minha noite interna, do nada interno do meu eu, que é noite, nada e reflexão, mas que é a explosiva afirmação de que há algo para dar lugar, o meu corpo. Mas então, reduzir o meu corpo ao gás fétido, dizer que tenho um corpo porque tenho um gás fétido em formação dentro de mim? Não sei, mas sei que o espaço, o tempo, a dimensão, o devir, o futuro, o destino, o ser, o não ser, o eu, o não eu, nada são para mim. Mas há uma coisa. E é qualquer coisa, uma só coisa que eu sinto por ela querer sair. A presença da minha dor de corpo. A presença ameaçadora, jamais cansativa do meu corpo. E por mais que me apertem com perguntas e que eu me esquive a todas, chego a um ponto em que me vejo forçado a dizer não. Não e, portanto, a negação. E esse ponto é quando me apertam. Quando me pressionam e me manipulam até sair de mim o alimento e o seu leite. Então, o que fica? Fico eu sufocado. E não sei que ação é essa, mas apertando-me assim com perguntas, até a completa ausência ou nada da questão, apertaram-me até sufocarem minha ideia de corpo e de ser um corpo. E foi então que eu senti o obsceno. E que perdei de vontade, de excesso, de revolta pela minha sufocação. É que me apertaram contra o meu corpo e contra o corpo. Surgiam intensas convulsões com vômitos de traumas enlouquecidos com o corpo que a febre alimenta. Debaixo da pele o corpo é movido quente, por fora uma enfermo brilha. O corpo é por todos os seus poros instalados. Quente e salado. E foi então que eu fiz tudo
fluir pelos ares, porque no meu corpo não se toca nunca. E de que lhe serviu, senhor Arthur, esta emissão de rádio? Em princípio, para denunciar um certo e determinado número de sujeiras sociais oficialmente sacramentadas e reconhecidas. Essa emissão do esperma infantil, oferecido gratuitamente por crianças, para fecundação artificial de fetos ainda por nascer, e que virão ao mundo dentro de um ou mais séculos. Para denunciar, entre esse mesmo povo americano que ocupou todo o continente dos índios, uma ressurreição do imperialismo guerreiro da antiga América, o qual fez com que o povo índio anterior a Colombo fosse execrado por toda a precedente humanidade. Estranhas coisas essas que o senhor Arthur diz. Sim, muito estranho o que eu digo. Que os índios anteriores a Colombo eram, ao contrário do que se crê, um povo estranhamente civilizado. Gente que justamente conheceu uma forma de civilização baseada no princípio exclusivo da crueldade. E saberá por acaso o que vem a ser isso de crueldade? Não sei, não. Crueldade é o ato de estirpar pelo sangue e através do sangue a Deus, o bestial acaso da inconsciente animalidade humana, onde quer que ela se encontre. O homem, quando não é refreado, é um animal erótico. Há nele um frêmito inspirado, uma espécie de pulsação, produtora de animais vulneráveis, que são a forma que os antigos povos terrestres universalmente atribuíram a Deus. Dali surgiu o que chamaram de espírito. Ora, esse espírito proveniente dos índios da América ressalta hoje a miúde, sob uma aparência científica, a qual acusa um infeccioso mórbido domínio, um grave estado de vício, mas de um vício que perde de doenças, porque riam à vontade. Isso que se deu o nome de micróbios é Deus. E sabe com que os americanos e os russos fazem os seus átomos? Fazem com os micróbios de Deus. Está a delirar, senhor Arthur. Enlouqueceu? Não estou a delirar. Não enlouqueci. Afirmo-lhes que se reinventou os micróbios a fim de impor uma nova ideia de Deus. Descobriu-se um novo meio de fazer ressurgir Deus e de o tomar sob a sua nocividade microbiana, enterrando-o no coração, que é onde os homens o preferem, sob a forma de uma sexualidade doentia, daquele sinistro ar de mórbida crueldade. Quem os tenta, desde sempre, na satisfação de tritanizar e aterrorizar a humanidade. Serve-se do espírito de pureza de uma consciência que se conservou cândida como é a minha, para asfixiar com todas as falsas afamílias que universalmente espalha pelos espaços. E é por isso que Arthur foi destruído como um alucinado. O que quer o senhor Arthur dizer com isso? Quero dizer que eu achei a maneira de acabar de uma vez por todas com esse macaco. E já que ninguém mais acredita em Deus, todos acreditam cada vez mais no homem. Ora, é precisamente o homem que hoje é necessário castrar. Como assim? Como? Visto por este ou por aquele prisma... o senhor não passa de um doido. De um doido varrido. Levando uma vez mais, pela última vez, até a mesa de autópsia para refazer sua anatomia. O homem é doente porque é mal construído. Temos que nos decidir a desnudá-lo, para lhe extrair desse animalejo que mortalmente o corrói. Deus, e juntamente com Deus os seus órgãos. Se isso lhes der prazer, metam-me numa camisa de forças
Mas não há nada mais inútil do que um órgão. Quando tiverem conseguido um corpo sem órgãos, então terão libertado de todos os automatismos e devolvido sua verdadeira liberdade. Voltaremos então a ensinar a dançar às avessas, como no delírio dos bailes populares. E esse reverso será o seu verdadeiro direito. Cidade FM apresentou Para Acabar de Vez com o Juízo de Deus, peça radiofônica de Antonin Artaud. Produção e apresentação, Grupo Íncubo Súcubo. Vozes, Camila Paz de Oliveira, Bruna Roberto Capanatti, José Carlos Araújo Júnior, Adriano Oliveira e Alexandre Teixeira. Instrumentos, Rafael Francis, Elder Linhares Teixeira e Ana Marcela França Oliveira. Texto, Antonin Artaud. Operadores de gravação, Marcelo Borges e Flávio Pistori. Operador de mixagem, Flávio Pistori. Colaboração, LIS, Laboratório de Investigação Sonora do Departamento de Arte da UEL. Agradecimentos, Liz Maria de Mello, Everton Bonfim, Janete Alhauli, Gabriel Gianatásio e Tony Hara. Realização, Universidade FM, emissora da Universidade Estadual de Londrina.